E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho rumo aos 600 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD, rapaziada. Então bora lá pro vídeo. Chego fazendo me improvisar. Já escolhi um mano pra poder amassar aí desse lado. E eu fiquei pensando legal. Mano, se liga, seu arrombado. Você vai ficar no meu bolso. Já pode se preparar pra. Esse aqui vai dar é o começo. Você é fraco pra caralho. Quando eu rimava, tava me assistindo do berço. Só que isso aqui não é ter meu fofinho. Isso aqui não é descobrir kit. Isso aqui não é porra nenhuma. Que eu vim do Rio e você é só um piche. Não, eu sou caramelo, você é zoado. Se você queria o prato, por que não desafiou, mano? Quando teve oportunidade, por que cê é zoado mesmo? Vejo que agora faltou humildade. Tenho me desafiando, verso que eu ponho sendo pra metade. Nunca que eu perdi meu tempo vendo lá os seus versos. Mano, pra mim tudo foi retrocesso. Se você quer me rimando dessa maneira, deixa pra que eu mesmo comece. Tu falou um monte de bagulho, mas você fala, você não faz. Sabe que no bagulho você não vai ficar eficaz. Tá 1-0 pra mim, e agora mais um, tá difícil de correr atrás. Não tá difícil de correr atrás, quem corre atrás é só quem tá perdendo. Eu faço a bola correr enquanto você acha que eu te rema, não tá se perdendo. Então, rapaziada, não esqueça de compartilhar o vídeo, ativar o sininho e se inscreva no canal. Obrigado de coração a todos pelos 519 mil inscritos, rapaziada. E não esqueça de deixar nos comentários o que está achando do vídeo, qual o melhor MC, qual o melhor flow, qual o melhor fatality aqui nesse vídeo, rapaziada. Tô sempre aqui mostrando as melhores batalhas, as melhores edições que eu mais gostei nesse vídeo, rapaziada. Tamo junto de verdade, obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. Então, bora lá continuar com o vídeo. Rima de 3, 2, 1, rima! Morado sempre com passo à frente, pensamento gigante, e caminhando sempre na paz gigante. Hoje eu vou matar o Alexandre, porque eu sou big, porque eu cresço mais ainda quando o jogo é grande. Independente de onde for o lugar, até porque tem uma coisa que eu vou te lembrar. Você não lembra quando eu saí de SP? Já passei no RJ, no meu estado eu não vou perder. Faço um detalhe no meu peito, largo um furo. Ele vai quebrando, detalhe imaturo. Quem pensa no passado não evolui o futuro. Aê, só vai começar assim. Esse cara falou até que ganha de mim. Ganha de mim, até torero. Você ganhou o alê do passado e não o alê 2.0. 2.0, vai que legal. Gente, esse ataque eu nem levei a mal. Você foi 2.0 e ficou mal. Era bom e ficou ruim. 2.0 é seu Nescau. Então não pode. Eu sou Nescau e vou espancar a vaca do pote. Pode me fugir. Pode me sair. Eu mando que eu prefiro. Fala mentira, toma rima. A verdade toma nu. Não rima não comigo. Cê toma no meio do cu. Então pega atenção, seu arrombado. Porque você não tá preparado pra representar o Estado. Tá ligado? Eu boto o homem. Esse cara tem cara de capivara. Fazendo a rima. Esse cara tentando. Eu sabia que não vinha. Agora ele fala. Ele fala que eu vou tomar no cu. E a rima é rara.
minha mãe já sofreu, não tô falando com o cu, eu tô na cara. Então, além de merda, se tu garante com as suas, sua vida vai ser uma merda. Aê! Perto de esmolta. E aldeia, primeiro round já tá na minha conta. Fala. Ei, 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 ei. Você negou com boa noite, agora eu vou entrando no caminho. Vou te mostrando que minha massa se morre sozinho. Sabe por que que cê morre sozinho? Barra de Zona Norte, mas na Norte eu só conheço o Renanzinho. Porra, enquanto você vai tomar porrada, agora eu vou te amassando na sua caminhada. Eu sei, sou apontado, eu sei que eu sou julgado, mas só ganho o Coliseu porque o Spike era jurado. Bate você e todos seus amigos. Você é fudeu. Você é chorar. Você botou lá e falou até que me bateu. Infelizmente isso é mentira. Isso nunca que aconteceu. E quando eu vou mostrando, só te mostro que eu prospero. Bati no tanque e no Coliseu. Toda vez que você brotou pra mim tá 2-0. Blá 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 blá. Desculpa de quem tá perdendo. Vai chorar, vai pai. Se bote no seu lugar. Bota uma rima na mesa. Quem sabe assim sabe trocar. Hoje tá rimando, tá mostrando talento. Caraca, Johnny, pensei que o prazo ainda tava aqui dentro. Depois do desafio você conhece o meu. E aí, Johnny, o seu bolso tá da hora. Só desculpa esse nerd. Aproveita, pega o mic da mão dele. Que sozinho já vi que não consegue. Que não arrepio. Eu conheci teu bolso, agora eu sei porque é vazio. Enquanto, na moral, o espanto da tristeza. Seu bolso é vazio pra combinar com a tua cabeça. Você já passou aqui dentro, você tá sabendo. Melhor se dar uma segurada, porque você não sabe o que tá acontecendo. Fala, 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 fica falando que você é uma piada. Fala enquanto eu tô rimando, porque na sua vez você não rimou foi nada. O MC prepotente, relaxa que depois que você batalhar contra o Apolo, dorme eternamente. Como se fosse a prova de neve, mas agora seu fim já é breve. Você sabe que o Apolo é pesado, falaram Marechal, meu rap é de leve. Porque assim que eu te mato, meu mano, você sabe que agora eu faço minhas rimas. Pode rimar que aqui tem ataque, mas bota uma bota que não muda o clima. Pode ter que dar ruim no clima, que tédio, mano, eu vou te matar. Quer Marechal, seu nível é médio, junto com de leve, vai pro quinto andar. Você vai saber qual é a essência, mano, eu virei seu tormento. Eu tô te matando no modo vivo e de bônus no meu modo sonolento. Isso que você não entendeu, você falou que eu vou dormir pra sempre. Na verdade eu já lidei, eu acordei desde o ventre. Por isso, mano, que é chumbo trocado, acho que o Apolo tá aposentado. Primeiramente eu me imaginei dentro do sonho e hoje eu te matei correndo. Mas isso é um assassinato de fato, você sabe que agora o que é outro fato. Isso não é chumbo trocado, é chumbo pra mata, ele fica com postura de rato. Idiota, falou que o nível é médio, meu nível aqui é médio. O Chico Xavier se encontrou foi na derrota. Representei do rap, o moleque, representei o samba. Inclusive em outra, eu colei em Uberaba e eu vou colar em Uberlândia. Ele falou que eu tenho um postura de rato, mas de frita vai fazer um biquíni pra Disneylândia. Que maldade, seu verso aqui não é feito com amor. Eu não vou pra Disneylândia, o mouse que você conhece é o do computador. Ai, ele acha que é MC, o Bernardo Uberaba. Agora acaba, pega o Uber, vai embora daqui. Pega o Uber que eu vou embora daqui. Mas antes de eu ir embora lá fora, eu tenho 99 punchline pra matar esse MC.
é muito feia. O Apolo já vem chegando com as rimas, mas underground vai te escutando e ele é o MC que incendeia. Você acha que você é bom, mas você não ganha na batalha da aldeia. Você tem 9-9, mas te vai distribuir se fudeu que hoje eu tô virado no 66. Só que na verdade você virou bad bag. Mato com orgulho, depois eu caio em Guarulhos, que é a terra do trap, vai 777. Obrigado a todos de coração pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Obrigado mesmo, de verdade. Todos os dias irei soltar vídeos aqui no canal RimaSulo HD rumo aos 600 mil inscritos. Não esqueça de deixar nos comentários o que está achando do vídeo. Top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSulo HD. Eu também estou enviando vídeos lá no canal Batalha de Rap 2.0 e no terceiro canal Rap no Verso, todos os dias lançando react, mostrando as melhores batalhas, os melhores flows, as edições mais brabas da Batalha da Aldeia, da Batalha do Coliseu, do canal do Dinos, de várias edições, de várias rodas culturais aqui do Brasil, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou, RimaSulo HD aqui.